UFC president Dana White, and we're always looking for up-and-coming talent to sign. Back in the day, I used to scout the world looking for new talent, but I haven't done that in years. I'm looking for the next Ronda Rousey, the next Robbie Lawler, the next Conor McGregor. I'm looking for future champions, and I'm willing to go to any show anywhere in the world to find them. Como é que é, pessoal? Bem-vindos a mais um vídeo de UFC 3 aqui no canal. Eu espero que sinceramente vocês tenham gostado do primeiro fucking vídeo. Vamos continuar a nossa aventura até criarmos aquela lenda que nós conseguimos criar na série do ano passado no UFC 2 e desta maneira andarmos então aqui para... E acho para a frente com a situação. Nós temos uma fight offer para ser aceita, ok? E como eu disse, é extremamente importante nós escolhermos bem os nossos adversários. Se bem que nesta eu não posso escolher, tenho mesmo que lutar contra este gajo que claramente é um grappler e não um striker, ok? Vamos aceitar a luta dele e tentar rebentar o homem, não é? Tentar rebentar o homem. Pessoal, o que é que eu vou fazer? Vou saltar o treino como sempre, vou dar aquele corte maravilhoso que vocês sabem e gostam tanto para não terem que estar a levar aqui com o treino e vamos avançar depois para o combate, ok? Voltamos já. Ora, estamos então de volta, pessoal, e a realidade é que, pelos vistos, nós vamos ter, esta semana é muito importante para nós, porque, pessoal, porque vamos ter o presidente da UFC, o Dana White, a ver a nossa luta e, possivelmente, digamos, podemos ter aqui uma, digamos, uma hipótese de ir para a UFC, não é? Mais do que nunca temos que ganhar a luta de hoje. Vamos lá ver então o que é que vai acontecer aqui nesta luta e se vamos conseguir carimbar o nosso cartão para o UFC, não é? Give Dana no choice but to give you a shot in the UFC. Cá está, estão a ver? Go get it, Diogo. Give Dana no choice but to give you a shot in the UFC. Pessoal, estamos a chegar lá. Super excited about the talent on tonight's card. A lot of tough fighters. Let's see who really wants their shot at the UFC. Pessoal, vocês sabem que nós queremos, não é? Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, que esta agora é a contar. Blast and he's still in there, it's good. Look at this. Over the top. Oh! No. The rock 'em sock 'em robot. Mas tipo, vais atacar ou... Look out, banged up this dude is. Ou não? Anda. That was nasty. Look at this! He's done! He won! He's done!
guy. Oh, lá está ele a tirar-me para o chão, não sei. Ah, é só isto que vocês sabem fazer, né? Tirar-me para o chão. Está bem, está. You guys are scrapping, man. Olha lá, então. Oh, look at this! Look at this! Look at this! Ah, tá, ele meteu-me outra vez no chão, Zé. Jesus, mano, faz outra cena. Arranja outra cena, mano. Estás-me sempre a atirar para o chão. Não te adianta. Vai levar pinhanho nessa pinhanha até ficares apinhanhado, Zé. Não vale a pena, maluco. Tens par, mano. Vou desfazer essa cara, Zé. Oh my fucking god. Watch. Watch. Anda. Look at this. Ui, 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 calma, calma, calma. I think he's doing all right, though. Já está, já está, já o arrumei, já está feito, nem há... Esquece, mano, esquece. É muita velocidade de mãos, mano, é muita velocidade de manitas. Esquece, vocês esqueçam tudo o que viram até hoje, mano. É muita velocidade de punhos para o homem, ele não... Ele não aguenta, Zé. O gajo ainda me deu ali umas peras, ainda me marcou um bocadinho a cara, mas prontos. Ainda me marcou um bocadinho a cara, o cabrãozito. Uma levou porrada, que é o que interessa. Ok, não consegui cumprir a parte de os arrumar no primeiro round. That kid has a lot of talent and a lot of potential. We're gonna do this. We're gonna give him a shot in the UFC. Era impossível não darem, Zé. Era totalmente impossível não darem, mano. Eu, tipo, marquei o gajo todo, Zé. E eu partilho a boca toda. Como é que os gajos não me haviam dado uma hipótese no UFC? Era impossível, mano. Era completamente impossível, não é? Não, nem é que nem se fala, não é? Vamos ver, eventualmente, o que é que... Ei, Diogo, I'm coming for you. You'll see this face soon. Diego Silva. Não foi este gajo que nós arrebentámos agora? Vamos só mesmo assim, mesmo ter noite. Mesmo tipo na cara de meter mesmo arrogante. Mas quem és tu, afinal, que eu não me lembro. Olha, rookie, win all fights on contract by stoppage. Tenho que... não posso ganhar por decisão. São 5 fights, um contrato de 5 fights, e ganho 13 mil em cada show, mais 10 mil por cada vitória, que pode dar 23 mil. Siga para a frente, Zé. The American Dream. The American Dream. Pessoal, vamos treinar. Vamos lá treinar. Já sabem, cortezinho. Voltamos já a seguir para a luta, pessoal. Até já. Ah, esperem aí. Temos o Fight Offer. Estava a esquecer, pessoal. Não, eu zero, esquece. Vamos ver qual é a Fight Offer, então. Ora, 74, 52, 14, 5, 0. 56, 14, 3, 0. Low, low, low. Isto está tudo low. Ok, eu vou lutar contra este gajo que supostamente tem melhor recorde que os outros. Ora, 3, 4, 4. Vamos para uma 13 weeks. Ok, pessoal, que eu também estou com pouco dinheiro. Vamos aceitar este, siga. Agora sim, pessoal, cortezinho. Voltamos a seguir para a luta. Aguardem um bocadinho.
Ok, pessoal, estamos de volta, estamos prontos para o nosso UFC debut. Ok, vamos ver o que é que vai acontecer então na nossa estreia na UFC. Óbvio que o objetivo principal é sacar da vitória, dar porrada nos manos, rebentar-lhes a boca toda, acabar o combate por stoppage e não por decisão. Siga, vamos lá ver então o que é que vai acontecer. Olha, podemos escolher aqui os nossos calçonetes. Eu vou escolher os calçonetes de Portugal, vou escolher os branquinhos. Vamos lá, pessoal. Estamos neste momento 3-0, ok? Nosso recorde profissional é 3-0, significa que temos 3 vitórias e 0 derrotas. Muito bom. Dana White goes looking for a fighter and finds Diogo Quaresma. A satellite to Diogo Quaresma was clearly on the fast track to UFC contract from the start of his pro MMA career, as he tore through all the local opposition. The bus quickly got to UFC president Dana White, and soon enough, White was on his way with Matt Serra, Dean Thomas, and the looking for a fight crew to see if this prospect was for real. He was, and soon Quaresma make his long-awaited octagon debut. Vamos lá, pessoal. Cá está. Vamos fazer o nosso octagon debut. UFC Minute. Hey everyone, I'm Megan O'Leary, and this is your UFC Minute. The UFC returns this weekend with a fresh face who is destined to make headlines. When UFC president Dana White went looking for a fight, he was hoping that he would end up with a future UFC star. And those are the expectations after he signed a regional champion who has dominated the local lightweight circuit en route to his octagon debut this weekend. That's it for today. Stay tuned for your next UFC Minute, and I'll see you at the fights. Coming up next, Jesus, a UFC lightweight division bout. Vou ter que rebentar com o homem, mano. Eu vou ter que rebentar com o homem, Zé. Vou ter que lhe partir aquela boca toda, Zé. Alright, so here he is making his way to the octagon for his UFC debut. Of course, he was discovered on Dana White looking for a fight, and man, did he shine that night as such. Here he is making that aforementioned UFC debut. The question is, will there be jitters? More often than not, you do see newcomers experience some of those nerves during fight week, but especially on fight night. He's not wide-eyed right now, but if there's an adrenaline dump early, that could be an advantage for his opponent. Nonetheless, good to see him making the walk tonight. This guy is an excellent striker. What he wants to do here is avoid grappling exchanges, utilize his outstanding striking skills, and keep this fight from becoming a ground fight. Vamos lá, pessoal. É este gajo que nós vamos combater. Here he is, really, for my money, as accomplished a submission specialist and Brazilian jiu-jitsu practitioner as has crossed into the UFC in years. We'll see how quickly tonight he can get this fight to the ground and utilize his high-level submission skills. Outstanding choke game. A lot of different chokes in his repertoire. We'll see if he can get him going tonight. This guy is a world-class Brazilian jiu-jitsu specialist. His chokes, his arm bars, his leg locks, everything is world-class. And if the fight goes to the ground, he will have a distinct Brazilian jiu-jitsu special. Toda a gente sabe que a minha maior fraqueza é a defesa das submissões, não é? Isto não vai ser muito, muito fácil não, Zé. Okay. And now our tale of the tape for this lightweight scrap. 4 years, the difference in age between these two fighters. Tenho mais reach, que é melhor. Big differences in reach. Posso tentar mantê-lo ao longe, que é espetacular. Introducing first, fighting out of the blue corner, making his UFC debut here tonight. He's down 6'1" is tall, weighing in at 155 pounds. Fighting out of Lisbon, Portugal, Bad Intention. Bad Intention. Fighting out of the red corner. Não tenho muitas más intenções. Holding a professional record of 14 wins, 3 losses. He's down 6 feet tall, weighing in at 154 pounds. Mario Yamasaki, our third man in the octagon. Vamos lá. Are you ready? Are you ready?
While these Canadian fans, known for arriving early and leaving late, they have packed the building tonight as we get underway here at Air Canada Centre in Toronto, Ontario. All right, so here we go with round one. This is his UFC debut. Many of you saw his last fight on Dana White looking for a fight and certainly got it done that night with flying colors. Now we'll see if his game translates to the big show. The fights get bigger, the spotlight gets bigger. Prevailing wisdom is this young man can handle it. Establishing the jab here. Good job of timing strikes here. Oh, tagged him. And the fighter lands again. Oh, ooh, he missed that kick. He got tagged there. And he eats a kick. The left punch is true. Now the right hand. Good job landing that series of punches here. Connects with the punch there. And mixing it up beautifully. That one hurt. Opa. Just over 3 minutes to go. He cannot. That one appeared to stun him. Oh! He tagged him. He's got him hurt. Ah, se você não deu para o chão, Zé, deixa de estar aqui em cima. Estás bem, maluco. Oh, he might be out. Hard uppercut. Oh! Ui. What a leg kick. Caught that one on the forearm. How about that shin? It appears that cut is getting worse. Back and forth we go. Beautiful jab. Oh, he's caught. Puta, ele tá a levar uma coça. Ai, Jesus. Nem é bom. This fight is dangerously close to being stopped. Nasty combinations here. Oh, he is just teeing off here. Oh. Oh! And he is staying committed to that jab. Yeah, he's getting lit up that here. Landed. Zé, estás a levar uma coça que nem é bom. Big shot! He's got him hurt here. Oh, he tagged him with the left. Estás a levar uma coça, maluco. That's a hard hook. Hook lands right to the target, Joe. Watch the shot here, Joe. Well, plenty of time here to go in round one. He has really gotten off to a good start tonight. He and his corner prioritized an aggressive, all-offense start to this one, and that is exactly the way it's played out. Tags him. Oh, how about the output for this fighter here? A lot of good time shots there, and they're all landing. Foda-se, mas tu, tipo, não vais abaixo, mano. Defense here as the hook to the head is blocked. That horn sounds good. Pô, o gajo aguenta-se bem, mano. Está farto de levar pinhanhas na boca, meu. What the fuck, Zé? O gajo tem aquela cabeça pior que o chapéu de um trolha, meu. Só pode, mano. And here a big shot lands and a knockdown. Pumba! Estás a brincar, mano. Que grande pera, meu. And here another big shot lands. Pimba. And another knockdown. And here another clean shot lands and another knockdown. Três knockdowns, é. Não brinques comigo, meu. Round with seven moments where it looked like it might be over. Jesus. Olha elas ali todas. Ai, Zé, vamos lá. Vamos lá. All right, round two. Starting off this round, you gotta think he's probably still hurt from that last round. He's gonna want to move and avoid taking damage early. Well, he's landed some excellent shots in this fight tonight, but more often than not, it has been one and done. So the emphasis now moving forward. Oh! He's in big, big trouble here. Oh! Oh! And just like that, the fight is over. Tinha que ser, Zé. Tinha que ser. Beautiful. O gajo estava todo arrebentado, mano. For a knockout blow. Yeah, Joe, a pinpoint strike to end this fight. It landed flush. I'm not even sure the opponent wholly saw it coming. And before he could recover, the referee was in to stop the fight. So a huge knockout victory for that fighter here tonight. Here we see it again. Pumba, Zé. Ai, Jesus.
So there he is after a monumental knockout turned in here tonight. That is one they will be talking about for quite some time. And here once more. UFC debut, pessoal. Conseguimos ganhar. Vai buscá-la. 35 seconds of round number two. Declaring the winner by knockout. And well, that's how you seize the moment in the UFC debut as he gets the job done here tonight. And the celebration is on with his coaches and his teammates. 1-0 in the big show. Can't start much better than that. 1-0 para nós, pessoal, aqui na UFC. Ora bem, pessoal, eu dei-lhe só 33 significant strikes, dei-lhe um total de 106 strikes, 106 golpes que o homem teve que aguentar, ok? Ele não fez um único takedown, não tentou uma única submissão e não teve qualquer controle sobre no octagon e foi 4 vezes ao tapete, pessoal. Foi uma luta muito forte do nosso lado, arrebentámos completamente com o homem, ok? Ganhamos aqui uma série de coisas, que foi o primeiro knockdown, finish, aquilo são milestones que nós temos que ir obtendo, ok? E ganhamos 73 mil, pessoal, performance of the night bonus, ganhamos um bónus logo no nosso primeiro combate, Zé. Que foi o bónus de Performance of the Night. Pudera, pessoal, eu rebentei os gajos 3. 50 fucking mil de giz, pessoal. Aumentou-nos bué aqui o orçamento para os treinos, o que é simplesmente fantástico. Pessoal, espero que tenham gostado deste episódio. UFC debut, vitória para o nosso lado. Não se esqueçam de deixar aquele likezão maravilhoso como sempre. E não se esqueçam que mais logo devemos ter live stream na Twitch a partir de por volta das 6:30, 6:15 da tarde, ok, malta? Muito obrigado a todos pelo vosso apoio fantástico e maravilhoso. Espero que tenham gostado. Vemo-nos no próximo vídeo, numa próxima live, como sempre, malucos. Fiquem bem, um grande abraço.